my chances. Told my heart apart. Get you back, girl. Uma distribuição Suen Filmes. Insaciável, Sede de Sangue, versão brasileira Sigma. Tem um trocado aí, cara? Desculpa, não, eu não tenho nenhum trocado. Eu só quero comprar comida. Por favor. Tá bom, olha só, espera aqui um pouco que eu vou buscar alguma coisa. É, claro, cara. Eu vou estar no meu escritório. Meu nome é Sammy. Não, mãe. Você não vai conhecer ela. Confie em mim, você não vai gostar dela. Não, ela não é prostituta. Mas transa como uma. Faz o sexo mais sacana, gostoso e nojento que se pode imaginar. Isso responde sua pergunta? Com toda certeza. Por que vocês estão rindo? É que eu acho engraçado. Você ficar ouvindo as merdas da sua mãe. É engraçado. Ao contrário do quê? De serem duas aberrações reprimidas suburbanas como vocês? Sabe quem vocês acham que estão enganando? Temos graxa de sapato, fio dental, oh, e mais, revistas para se masturbarem. Até parece que vieram aqui para comprar essas besteiras e não as revistas. É o seguinte, levem essas coisas e coloquem de volta. Depois voltem aqui, paguem pela sua coleção de ereção e deem o fora daqui, tá bom? Vou vender as revistas, mas não as outras coisas. E querem saber por quê? Porque é mentira. E eu gosto só da verdade. Bem aqui, viram? Tá bom? Vão logo. Vão? Seja verdadeiro consigo mesmo. Nietzsche disse isso. Na verdade, acho que foi o Shakespeare. Nada mesmo, Harry. Acredita nisso? O que tem aí? Eu vou levar um cachorro quente. Ah, olha só, hein? É de assustar, preciso, né? Preciso de vítima encontrada. Não que esse bairro seja lá muito seguro, mas isso aí é loucura. Pois é. Toma cuidado aí fora, hein, Harry? O bicho tá pegando. Bom apetite. Se cuida. Fica esperto. Você? Você tá aí? Olha, você tá tentando me assustar. Tá funcionando. Bom, eu vou deixar isso aqui. Coma quando quiser. Droga! Você viu mesmo a cabeça sendo arrancada? Vi.
antes de você desmaiar? Eu fiquei sem ar. É diferente. Entrarei em contato se eu tiver mais perguntas, Sr. Balbo. Acredita em mim, não é? Uma linda mulher com presa salta 3 andares e arrebenta uma janela carregando a cabeça de um mendigo. E então desaparece na noite. Tá bom. Me ligue se lembrar de alguma coisa. Três páginas de cobertura. Não mencionaram você. Eu já disse, eu estava lá. Era gostosa? Muito gostosa. Era meio... meio selvagem. Quase uma fera. Uma fera? É, como um animal selvagem. Era... Parece que alguém andou se masturbando de novo. Aí, não banco babaca. Olha, eu vi o cara. Comprei cachorro-quente para ele na loja de conveniência. Eu que chamei a polícia. Eu que chamei a polícia. Então por que não falaram nada? Aqui está dizendo que eles receberam uma chamada anônima, mas... se foi você que encontrou o corpo, por que não diz nada aqui, hein? Não sei. Você não sabe? Ele não sabe. Eu sei. É porque você é um mentiroso. Viu que eles estão falando disso... e achou que podia inventar uma história para impressionar a gente. Para que sejamos seus amigos. Mas eu nunca vou ser seu amigo, Balbo. Só um imbecil diria isso. Não, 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 não. Só um saco de estrume diria isso. Não. Quer saber? Por que não vai até o depósito e tenta convencer um daqueles Neandertais lá debaixo da sua história? Eu tenho certeza que um deles vai acreditar. Eu não vou. Olha só... tenho que fazer xixi. Vou fazer xixi. Boa sorte. Seu babaca. Não é proibido fumar aqui? Chame a polícia. A homicídios deixa barato, é uma das vantagens. Os legistas também, mas nunca usam. Que quer conversar comigo? Eu li os jornais esta manhã e eles não mencionaram nada sobre... Não teve seus 15 minutos de fama, é isso? Não, é que eu achei que veria alguma coisa sobre a garota e... Eu fiz um favor, Sr. Balbo. Se os jornais se animassem com sua alegação de ter visto uma vampira, transformariam a sua vida num circo. E todos os malucos do país estariam acampados na porta da sua casa. Tá vendo isso aqui? A cabeça dele foi arrancada do corpo. Me mostra uma mulher que pode fazer isso. Nenhum halterofilista poderia. Eu tenho uma teoria para isso. Ferimentos feios da cabeça e pescoço que esconde feridas de mordidas, sabe? Policiais, sem querer ofender, eles normalmente procuram por homens fortes e psicopatas ao invés do assassino verdadeiro. Também tenho uma teoria sobre isso. Quer ouvir? Você é um maluco. Está dizendo que... Eu estou dizendo que você acredita no que viu, mesmo isso sendo impossível. Isso significa que a pessoa está mentindo ou encontrei o suspeito. Mas quando você passa por isso tantas vezes como eu passei, você acaba tendo um feeling para isso. Quando encontro uma testemunha, eu faço uma triagem mental e pergunto a mim mesmo. Eu estou falando com o assassino? Sim, não. Talvez. E eu não... Então, o que está dizendo é que eu não tenho o perfil de um assassino. Isso mesmo. E se eu fosse você, eu me consideraria com sorte. Sete e 22. Tá.
É estranho a polícia dizer que não tem pista. Você viu quem fez aquilo, não viu? É, eu não sei. Não disse que foi uma garota? É, eu não sei. Foi no escuro e rápido, então... com cara de cansado. Não tá dormindo bem? É a minha namorada nova, tá me matando. Ela tem uma irmã? É sério, olha pra mim. Tem um emprego de merda, um apê apertado. A gente não conversa, não mandou flores e ela nem liga pra isso. Tudo que ela quer é sexo. Precisa de sexo como precisa de ar. O que é isso aí? Isto, eu não sei. Já faz uns dias, eu não me lembro. É melhor dar uma olhada nisso. Acho que tô meio esgotado, anêmico, sei lá. Você ainda está no Roosevelt, naquele prédio com escadas de incêndio antigas? Tô, por quê? É que eu tô sem TV a cabo. Talvez eu apareça lá com uns salgadinhos e umas cervejas pra gente se divertir. Cai fora. Tá legal. Procurar vampiros. Não, vampiras. Vampiras. Estudos indicam que vampiros evoluíram do súcubo. Um demônio feminino que visita homens à noite e faz sexo com suas vítimas, sugando deles a força vital. As vítimas de súcubos parecem pálidas e apáticas e a situação piora gradativamente até morrerem. Ah, que saco. Droga. A cabeça foi arrancada do corpo. Me mostre uma mulher que seja capaz de fazer isso. É a minha namorada nova, ela tá me matando. Já faz uns dias, eu não me lembro. Vampiros não existem.
Sim, senhora, mas a parte interior do diâmetro do flange precisa se bater com o cano. Obrigado, Tina. Por isso, o diâmetro do flange precisa ser especificado quando... Senhora? Senhora, alô? Alô? Gostei do seu rosto, Balbo. O que estava fazendo? Cutucando o nariz com força e o seu dedo escapou? Qual o problema, Balbo? Nenhuma resposta inteligente? Nenhum dos seus desenhos ridículos para a gente ficar batendo boca? Esgotado demais do sexo selvagem de ontem? É isso? Aí, Chet, sabe por que o rosto dele está arranhado? Não, Ravi, mas aposto que vai dizer para a gente. E vou. Porque você não pode arranhar seu próprio rosto, mas não pode arranhar suas próprias costas. Houve outra morte no seu bairro a noite passada. Um cara de uma loja de conveniência chamado Ronnie Klein. O quê? Conhece ele? Conheço. Ele é o... É o cara da loja. E você tá achando que foi a sua sanguessuga que matou o cara? Eu acho. Tá bom, Balbo. Esse cara... tá bom. Lauper? Detetive, aqui é Harry Balbo. Olha, vocês precisam fazer alguma coisa sobre isso. Vocês são da polícia. Deveriam pelo menos vir aqui e fazer um reconhecimento fotográfico ou sei lá. Eu acho que ninguém está salvo enquanto ela estiver por aí. Alguém tem que fazer alguma coisa. Alguém tem que acreditar. Escuta, a gente já falou sobre isso, Sr. Balbo. Por favor, tenha um bom dia. Cindy. Oi, Harry. Olha, eu sinto muito te incomodar, o triturador de lixo emperrou de novo. É. Estou tentando convencer o proprietário a trocar, mas eu acho que ele está esperando quebrar. Aquele pão duro. Não, me desculpe. Não é sua culpa. Eu vou sair da internet. Claro. Você tem e-mails. Não se preocupe. Vampiros não existem. Só um segundo, tá? Eu vou responder um e-mail. Claro. Pode vir quando tiver acabado. Ah, tá. O que quer dizer com vampiros não existem? Você tem páginas e páginas sobre eles no seu site. É só enfiar e tirar que ele acaba soltando. Eu tentei, como você me disse, mas isso não funciona comigo. É verdade. Ela tentou, mas parece que nunca funciona. E então ela fica com uma cara e diz: eu preciso que o Harry venha aqui pra enfiar e tirar. Harry, por que não fica pra jantar? Consertou o triturador umas 6 vezes. O mínimo que posso fazer é te oferecer um jantar. Eu ficaria, mas eu tô meio ocupado agora. Então... Sei. O e-mail. Fica pra próxima, tá? Tá bom. Esse cara é um babaca. Você parece um pervertido querendo interagir com uma vampira. Não, não sou pervertido. Não sou pervertido. Há uma vampira matando pessoas no meu bairro. Bairro I depois do A antes do R. Bairro. Vamos. Vamos. Ela arranhou meu rosto. Até provou do meu sangue.
E então? Você está ferrado. Pelo menos acredita em mim. Tudo bem. O que eu devo fazer? O quê? Você deve achá-la e matá-la. Isso é assassinato. Se quiser detê-la, não há outro jeito. Não farei isso. Sim, fará quando perceber que não tem escolha. Depois que a vampira prova o sangue de um homem, uma mulher ou criança, irá incessantemente atrás da pessoa para drenar cada gota de vida. Como um cão de caça, uma vampira vai literalmente de um país a outro, até o fim do mundo. Droga! Ah, droga! Vamos, precisa me ajudar. Não posso. Qual é? Vamos, eu farei o que você quiser. Não posso. Por que não pode? Por quê? Por que não pode? Porque sou paraplégico. Que ótimo. O único cara que pode me ajudar é aleijado. Durante o dia, ela não tem poderes. Você precisa encontrar onde ela dorme e enterrar uma estaca no coração dela. Ao contrário da crença popular, isso não a matará. É para mantê-la no lugar enquanto você corta a cabeça dela. Como vou encontrá-la? Vamos lá. Me mande um mapa dos locais exatos das mortes. Seja bem específico. Sua vida depende disso. Eu vou tomar uma água porque eu tô com muita sede. Lá, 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 lá. É sempre entre parênteses. O que foi, cara? É sempre entre parênteses. Homem falange do ano. Entre parênteses, região 4. Por que não pode ser só homem falange do ano? E todas as outras regiões? Bom, se não fossem os parênteses, haveria apenas uma. E pronto. Tipo, um cara lá no Texas, provavelmente, onde tem toda a extração de petróleo e gás. Agora, com os parênteses, também podemos competir. Cabeça não é só pra pôr chapéu, Harry. Tarararararara, cabeça não é só pra pôr chapéu, Harry. Tarararararara. A minha vida é muito ridícula. Aqui é o Strickland, no apartamento 3D. A minha privada está transbordando e sujando o chão todinho. A menos que queira trocar o seu apartamento pelo meu, é melhor vir aqui consertar isso. Quem é? O zelador. Abaixa aí. O quê? Abaixa aí pra eu poder te ver. Ah. Assim, tá bom? Eu liguei hoje de manhã, às 10. É, eu não faço isso em tempo integral. Nem sou pago, só tenho um desconto no aluguel. Entende? Então, você trabalha no seu apartamento? De certa forma. Posso fazer uma pergunta? Acabou de fazer. E não, você não pode.
Tá. Onde eu posso... Ali nos fundos. Ah, tá. É o seguinte, eu não posso resolver isso. Vou ter que chamar um profissional. Você não é o cara do website? O que você vai fazer? Quem te mandou aqui? Ninguém, ninguém. Você me chamou. Você, eu sou o Harry. Harry Balbo. Eu vi a vampira, a que está matando pessoas. O que está procurando, hein? Marcas de mordida. Não. Eu não acredito que você está aqui no meu prédio. É muita coincidência. É muita mesmo. Por isso, coincidência não tem nada a ver com isso. Quando acontece assim, é destino. Atualmente estou rastreando 9 vampiros conhecidos. Eles ficam em áreas urbanas. Por isso os mapas. Tem um em Londres, Praga, Kiev, Jakarta, Rio, Nova York e Los Angeles. Nossa amiga mais nova estabeleceu-se aqui há cerca de 2 meses. No início, achei que estivesse atrás de mim, que tivesse descoberto sobre tudo isso. E o que é tudo isso? São perfis geográficos. É um modelo computadorizado criado para rastrear assassinos em série. Um algoritmo complexo feito para mapear a área mais provável onde pode haver um assassino não identificado. Eu não vejo como isso se aplica a vampiros. O que os vampiros são? Assassinos em série. Perseguem seres humanos. Caçam onde é mais provável encontrar vítimas adequadas. Mas quando vão e voltam para o local de descanso deles, formam uma região de atuação. Parte de um mapa mental da cidade baseado em experiência. E isso é importante, porque eles só caçam em áreas onde se sentem seguros. Então... Então, eles formam padrões. Sem perceber, sabe? Bom, eles não caçam perto da casa deles. Seria muito óbvio. Mas essas idas do local de descanso para a zona de caça deles tendem a ser muito consistentes. Se eles saem uma hora antes de começarem a rotina de caça deles hoje, é provável que farão a mesma coisa amanhã. Está me dizendo que vampiros têm uma rotina? Eles... Bom, predadores são criaturas com hábitos. Na verdade, esse modelo foi criado de um estudo do comportamento de leões, onde pesquisadores notaram que eles não caçam dentro de uma zona perto do local onde descansam. E em muitos casos, os vampiros são mais fáceis de rastrear que assassinos em série. E por que isso? Bom, eles nunca dirigem. E têm que estar em casa antes do amanhecer. Ah, é. Este mapa quantifica a probabilidade relativa de qualquer local em particular que possa ser a residência de um assassino. As áreas em vermelho são as de maiores probabilidades. Mas é metade de toda a cidade. Não tenho dados suficientes. Esses pontos são mortes confirmadas. Você não colocou o Sammy perto de Sepúlveda e Ronnie Klein? Eu sabia. Policiais. Eles escondem os detalhes quando falam no rádio. Provavelmente tentando afastar isso da imprensa. Provavelmente. O problema é que não posso invadir o sistema computadorizado do departamento do legista. É muito seguro. Bom, acredite, fui ela. Tudo bem, então. Vou colocar essa informação no modelo. E se tivermos sorte, vamos reduzir a área de procura para algo menor e você poderá encontrá-la. Então, quanto tempo? Até que ela venha atrás de você? Não dá para saber. Não, quanto tempo até que o mapa fique pronto? Com os computadores potentes do FBI, a informação sai em 10 minutos. Com os que eu tenho aqui, 1 ou 2 dias, com sorte. Eu posso fazer uma pergunta? Fala. Por que o website?
É como eu obtenho dados. Procuro por caçadores em potencial. Pessoas que sobreviveram a um encontro com vampiro procuram desesperadamente por ajuda. Geralmente, só aqueles que já estão em perigo estão dispostos a fazer o que for necessário para sobreviver. E eles, em geral, têm tido sorte? Levando em conta a atitude certa, planejamento, determinação, quase nunca. Que droga. É, que droga. Por que você tem que ter Balbo no seu sobrenome? É uma espécie de tradição. Todo mundo na minha família tem o mesmo sobrenome. Você devia mudar. Por quê? Porque é muito ruim para conseguir transar com uma garota. Tá entendendo? Dá para imaginar. Balbo, assim mesmo. Balbo, mais forte. Balbo, Balbo, Balbo. Dá para imaginar uma garota gritando isso sem parar num orgasmo desenfreado? Não, provavelmente não. Qual é o seu problema? Se chama verdade, Chet. Se ele não consegue aguentar, o problema é dele. Eu estou tentando ajudar esse cara. Qual é? A gente tem que admitir. O Balbo não ia conseguir transar nem numa prisão feminina com permissão para visitas. Não mesmo. Eu sei. Babaca. Recebi sua mensagem. O mapa está pronto. Descartei todos os prédios residenciais e áreas vagas. Essas são as propriedades que sobraram. Tem mais ou menos uma 100 aí. 227. Algumas são tão grandes quanto um campo de futebol. Ou maior. Então, eu cruzei os dados com os arquivos de impostos, prédios com impostos atrasados há mais de 12 meses ou mais. Sei, lugares que ninguém se importa. Que estejam abandonados. E isso nos deixa esses 12 prédios. Essa é a sua área-alvo. Mas lembre-se, toda vez que entrar num desses lugares, você terá 1 para 12 de chance de encontrar um vampiro. Toma. Desculpa, eu não sou de beber muito, então... Ainda não. É assim que vai parecer quando você terminar. Eu não posso fazer isso, sabe? Esse é o tipo de coisa que te muda para sempre e eu... Sua vida mudou para sempre no instante que pôs os olhos nela. American Flint, mantendo seu mundo unido em que possa ajudar. Chet. Eu estou me sentindo mal. Não sei se foi alguma coisa que eu comi. Ei, tudo bem, cara. Não se preocupe. Eu cubro você. Tá bom. Obrigado. Eu agradeço muito. A gente se vê amanhã. Tá legal, cara. Achou tudo o que precisava? Não, eu preciso de uma faca. Uma faca bem grande, sabe? Bem afiada, pesada. Ou um cutelo. Eu vou dar uma olhada pra você. Thank you.
Por favor. Não. Sinto muito. Eu não quero morrer. Nem o Ron e os outros. Eu preciso de comida para viver. Assim como você. Como assim não matou? Eu não consegui. Eu estava lá. Ela estava lá. Ela implorou. Já teve alguém implorando no momento em que ia matar? Harry, me escuta. Ela é, foi e sempre vai ser uma vampira. Você não pode mudar isso. Ela não pode mudar isso. Você tem que voltar lá e terminar isso. Eu não posso, tá bom? Olha, já está escurecendo. Eu tenho um plano. O mundo das soltas. Qual é o problema, Bob? Pensando em trabalhar numa fábrica? O pessoal da fábrica ganha 28,50 a hora. Mais plano de saúde. Eu acho que vou ter que sair um pouco mais cedo hoje. Aquele lance de ontem, eu não estou muito bem. Se sair antes das 3, vão descontar de você. Bom, vou ter que gerenciar minha hora de ficar doente um pouco melhor. Então, pode atender minhas chamadas? Não se preocupa, Harry. Eu cubro você. Vê se melhora, cara. Ele está mentindo. O que quer que eu faça com isso? Eu preciso da assinatura de um gerente C5 ou superior para liberar esse material. Tá bom, eu vou facilitar as coisas para você. Estourou um cano de 6 polegadas no esgoto da DWP há 2 horas. Se eu não levar isso para lá, vai começar a transbordar a noite toda. E de manhã, quando você conseguir sua autorização completa com 3 cópias, já teremos perdido o nosso maior cliente. Então me diga o que fazer. Deveria ter me matado quando teve a chance. Aí eu amarrei os pulsos dela na cabeceira da cama com a lingerie. E eu fiquei dando uns tapas na bunda dela. E eu tava mandando ver. E ela dizia, me bate, Júlio, me bate, Júlio. E eu dizia, quem é o papai?
Quem é o papai? Júlio. O quê? O Júlio é o pai dela. Você é o Javier. Mas ela está chamando pelo Júlio. Mas que diferença isso faz? Nenhuma, obviamente. Nenhuma. Claro. Tá indo para onde? Eu tenho compromisso. Preciso sair mais cedo, lembra? Falamos sobre isso. Não, mas e a grande transferência, a extração de petróleo e gás que a gente vai mandar para a Louisiana? Já fiz. Cuidei de tudo. É sua responsabilidade. Confie em mim. Tudo bem, se você diz. Eu sei. Tudo bem. Se não pode confiar no próximo homem flange do ano, em quem vai confiar? Ahá, é isso aí. Esse é o Harry que eu conheço e gosto, cara. Pense como um vencedor, fale como um vencedor e então será um vencedor. Pôr do sol, 6h46. Está perdendo seu tempo. É de aço especial, sueco, maciço. Fazem cofres com esse metal. Desculpe, eu tenho que fazer isso com você. Precisava dar um jeito de parar com a matança. Qual a diferença? São só pessoas! Eles são seres humanos e teriam implorado pela vida deles como você fez se tivessem tido a chance. Por que está fazendo isso? Sou eu quem você quer? Quer transar comigo? Porque tudo que tem que fazer é abrir a porta. Sabe, eu preciso ir. Didache, por favor. O quê? Não pode me prender e não me alimentar. Ou então é melhor ir em frente e me matar. Vou te trazer alguma coisa? Um mendigo? Não. Um doente? Não. Um velho? Não. Uma prostituta? Não. Escuta, Didache. Eu preciso de sangue. O que significa isso, Didache? Didache significa caçador de vampiros. Meu nome é Harry. Oi, Harry. Escuta, por favor, me solta. Eu vou para bem longe, para outra cidade.
Eu... Não posso deixar você ir. Vai começar a matar de novo. Então você vai ter que me dar sangue todas as noites. Ou então vai me ver morrer terrivelmente. Qual o seu nome? Tatiana. Então me diga a verdade. Fale agora. Vou saber se está mentindo para mim. E se mentir para mim, não vai ter nada. Que tal animais? Não, sobrevive com o sangue não, deles? Não, pode didache, sobreviver não. De sangue de animais? Só se estiverem vivos. Tudo bem. Tem preferência? Coelhos. Eu gosto de coelhos. Tá bom. Vou trazer coelhos. Pegar coelho. Sim, senhora, eu espero. Harry! Ei, Harry! Acabei de falar com Henderson em Atlanta. Naquela transferência para Louisiana, a que você ia checar. 12 flanges ao invés de 40. Eles não encaixam. É, 80 peças estão paradas numa plataforma. O que foi que eles disseram? É, eu menti e coloquei a culpa num erro no manual técnico. Disse a ele que os números de série eram de um catálogo de controle interno. Obrigado, cara. É bom que não aconteça de novo. Você está bem? Não me parece bem. É que eu não estou dormindo muito. É? Anda preocupado? É. Não, não. Eu quero dizer... Eu não consigo dormir. É bom. Você deveria tentar dormir um pouco. Eu não fico legal sem dormir bem. Qual deles? Tanto faz. Você decide. Esse aqui é uma gracinha. É. É você. Oh, me trouxe um coelho bonitinho. Mas que gentileza. Eu vou deixar ali. Ei. Ei. Escutou o que eu disse? Deixei a chave pendurada ali. Se você me matar, não vai sair daqui. Vai morrer de fome. O que vai fazer comigo, Didache? Gostaria que parasse de me chamar assim. Tá bom, querido. Não liga se eu te chamar de querido. Liga. Meu nome é Harry, tá bom? Me chame assim. Pode me chamar de você. Eu não ligo, mas... Não pode me manter aqui para sempre me alimentando com coelhinhos e gatinhos. Eu vou ser descoberta. Ou você vai morrer. Eu não vou deixar você ir, tá bom? Então... Bom, então você pode ir em frente e me matar. Você tem inimigos, Harry? Inimigos, não. Bom, tem um cara no meu trabalho. Bom, mas ele não é... Me traz seu inimigo, Harry. Não. O cara do trabalho. Não, não, já falei que Harry! Não. Não, Tatiana. Harry! Eu vejo o modo que olha para mim. Não tenho ideia do que isso poderia ser.
Eu posso fazer você sentir coisas que nunca imaginou. Ou talvez já tenha imaginado. Tinha uns beija-flores, sabe? Eu costumava vê-los nas flores de vinha aí do lado. Então eu coloquei um bebedouro, sabe? Esperando que eles viessem. E uma manhã eu os vi bem na minha janela. Eles eram lindos, com cores vibrantes. Ficavam sugando néctar. Mas eu só vi uma vez, sabe? Aí desapareceram. Por que você matou eles? Do que você está falando? Colocou mel no bebedouro. Água e mel, não foi? O mel fermenta e se transforma em álcool. Mas o organismo deles é muito delicado para aguentar. Eles bebem porque não resistem. E então eles morrem. Se olhasse direito, veria uma dúzia deles mortos debaixo da sua janela. Você queria eles porque eram bonitos, mas por não entender as necessidades especiais deles, você matou eles. Onde quer chegar? Eu achei que fosse óbvio. Eles vão gravar meu nome na semana que vem aqui embaixo. Com uma fonte diferente, mas eu acho que... Ei, Harry! Ah. Você está olhando para o homem flange do ano da região 4. A sua pisada na bola me colocou no topo. Tenho que agradecer por isso. Eu não ia conseguir sem você. Bom, meus parabéns. Obrigado. Uma semana de estadia na ilha, beachfront e muscle shows. E aquelas vadias do Alabama, elas são loucas. Vai ser como chupar ostras. São doces e macias. Praticamente derretem na sua boca. Que ótimo, Ravi. É sério? É. Tá com inveja? Não acho que poderia viajar. Eu estou com um problema em casa que está me ocupando o tempo todo. Se eu não conhecesse ele, diria que ele está transando. Perdeu a noção do que está fazendo? Onde ele está? Está num lugar seguro, onde ninguém pode achá-la. Confie em mim. Harry, me escuta. Você tem que matar ela. Mesmo que você a tenha prendido, ela ainda tem poderes sobre você. Isso não é verdade. Ah, não é? Não. O sinal mais óbvio é o fato dela ainda estar viva. Olha. Talvez você ache que ela é especial. Que você e ela tenham algum tipo de ligação. Que por saber o que faz, possa de algum jeito mudar ela. Sabe, você nunca me perguntou como eu fiquei aleijado. Foi em 1972. Eu tinha 18 anos. Na Marinha. Estávamos muito perto de Playmay. Um país bem selvagem. E chegamos num vilarejo Viet Cong. Estavam todos mortos. Homens, mulheres, crianças. Braços e pernas ficaram empilhados perto de uma fogueira. Bom, e foi algum tipo de atrocidade? Acho que se pode dizer isso. Mas nós não fizemos aquilo. Foram eles. Foram eles. Um vampiro. Um vampiro asiático e a concubina dele. Para encurtar a história.
Usamos todo o nosso poder de fogo para acabar com tudo. Descarregando todas as munições nele. No fim, usamos um lança-chamas para matar ele. Tivemos várias baixas. Muitos de nós sobreviveram. E foi quando a namorada dele apareceu. Essa maldita vampira, Magricela, acabou com o meu pelotão inteiro. Fui o único a sobreviver. Ela só me atingiu uma vez. Quebrou meus ossos como se fosse um palito. Bom, fingi que eu tinha morrido. E quando os caças apareceram, jogaram bombas na palma de 200 quilos, ela desapareceu. E os militares fizeram o que puderam para emendar o meu corpo. Mas acharam que eu tinha ficado maluco. Mas o lance é que eu sei o que eu vi. Por isso que eu faço tudo isso. Olha, Harry. Eu quero que me escute. Vá procurar uma namorada, uma prostituta, o que for. Mas aí se arma, volta lá e faça o que for preciso fazer com aquela maldita vadia. E então termine o que começou. Porque quanto mais tempo demorar, mais forte ela vai ficar. E mais fraco você vai ficar. Oi, Harry. Você já jantou? Não. Bom, você gosta de lasanha? Gosto, uh-huh. Então por que não vai lá para casa jantar? Era para Lisa vir para casa hoje, então eu cozinhei para nós duas. Mas aí ela ligou e disse que não vai vir. Então essa noite seria perfeita, porque eu tenho comida para dois, mas eu tô sozinha. Já tem planos para o jantar? Tenho. Você vai comer coelho? Não. Isso é para outra pessoa. Isso é um presente. Ai, que lindo, Harry. Eu tô meio surpresa, na verdade. Quer dizer, não que você não faria alguma coisa legal para alguém, eu só não achei que você gostasse de coelhos. Ai, dá para acreditar que tem gente que come coelhos? Eu nunca poderia fazer isso. Eu também não. Eu... O que foi isso? Uns canos no porão. Foi só isso. Olha, você quer saber? Eu preciso ir. Na verdade, eu não estou te dando um cano no jantar. É que eu só vou poder quando estiver desocupado, sabe? Tudo bem, Harry. Será que eu posso? Eu já vou indo. O coelho é presente para uma mulher? Quer dizer, não, é... Bom, não é isso. Desculpa, eu tenho que... Tudo bem. A gente se vê. Tudo bem. Tá bom. Tchau. Tchau. Você esteve com outra mulher. Bom, defina com. Eu sinto o cheiro dela em você. Gosta dela como gosta de mim? Ela é bonita? Eu acho. As pessoas são tão estranhas. Ela vai te alimentar, vai tomar conta de você, vai criar seus filhos. Mas ao invés disso, você me quer e eu só vou te devorar.
Eu não posso evitar, Harry. Está na minha natureza. Me traz o cara do trabalho. Não. Aquele que te trata mal. Não, já falei que isso não vai acontecer. Você me lembra um amante que eu tive. Ele tentou resistir por um longo tempo. Mas no fim, ele percebeu que me amava. Ele me amava desde o começo. Coitadinho, tá com tanto medo. Mesmo não percebendo a maldade toda, ele sabe o que vai acontecer. Você tem que ir, Harry. O quê? Por quê? Eu tô com fome. Ótimo. Achei que você ainda não tinha voltado. Sobrou muita comida. Eu achei que, sabe, eu não queria desperdiçar isso. Eu posso entrar? Pode. Se você quiser um pouco, pode vir pegar, Harry. Ainda está quente. Por que você fez isso? Eu achei que... O quê? Achou que eu trouxe a lasanha porque queria que você me beijasse? Eu queria fazer uma coisa legal para você, porque você consertou meu triturador. Eu sinto muito, Cindy. Eu entendi tudo errado. Bom, o que você achou? Você é um cara legal, Harry, mas eu não gosto de você desse jeito. Ainda mais porque não é nada físico ou sexual. Eu estou me sentindo um idiota. Tudo bem, Harry. Eu sou carinhosa com as pessoas e muito simpática, então eu posso entender por que imaginou isso. Não era para você levar para esse lado. Se para você tudo bem, eu prefiro ficar me sentindo um idiota sozinho. Não precisa se sentir um idiota, Harry. Alguma garota vai ter sorte de ficar com um cara como você. Até mais. Harry. Harry. Eu sei que está sozinho. Eu sei que você quer alguém. Me possua, Harry. Eu sou sua. Sempre foi sua. Você não me quer, Harry? Eu posso ser sua. Tudo que você tem que fazer é dizer sim. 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 Eu sei do que precisa, Harry. E eu posso te dar o que você quer. Eu quero te dar o que você quer. Tudo o que precisa fazer é me deixar sair dessa cela. Sim. O que foi, Harry? Tem mais alguma coisa que precisa? Melhor assim? Thank you.
Posso perguntar o que é isso? Ah, é um projeto especial. Projeto especial, uma ova. Sem OB, sem pedido, sem autorização de tipo nenhum. Eu não sou um idiota e você sabe muito bem disso. Não gostou da resposta, tudo bem. Eu vou te dar outra resposta, então. Recentemente, eu comecei a gostar de arte moderna e agora eu sou escultor. Meu material preferido é o aço e essa obra aqui ilustra a futilidade da luta contra as ditas limitações sociais pós-modernas não existentes. Então, se me der licença... Ah, tá bom, tudo bem. Quer saber? O pessoal de Atlanta vai saber disso e quando souber eu vou acabar com você. Continua soldando. O que é isso? Pra você e eu, sabe? Pra nós. E essa coleira no meio? É pro seu pescoço, pra você não perder o controle enquanto estivermos... Vadia. Me ajuda. Quem tá aí? Ele me machuca. Quando está escuro e ninguém está por perto. O que foi? Por favor, me ajuda. Eu vou chamar a polícia. Não, não me deixa. Não se preocupe, eu já vou voltar. Eu só vou buscar ajuda. Não! Sangue é vida. O mesmo que o meu. Fazer. Eu sou uma vampira, lembra? É isso que eu faço, é isso que eu sou. Eu te disse para conseguir uma vítima, alguém que ninguém ia sentir falta. Mas não, não, você não pode fazer isso. Então, é isso que acontece. Eu trouxe os coelhos! Quer saber que se danem os coelhos? Dane-se você, Harry! Eu preciso de sangue humano. Se quer dar coelho como alimento, então dá para uma cobra. De agora em diante, você vai me dar o que eu preciso. Ou então vou ficar sem comer até morrer. Mas eu acho que você não tem coragem para isso. Tá bom, tá bom. Quer saber? Vamos conversar sobre isso mais tarde. Assim que eu descobrir o que fazer com essa droga de corpo! Tá fazendo o que aqui? Eu só tava limpando meu carro, sabe? Sacos de hambúrgueres, copos de café e... estava imundo. Sei, olha, recebemos uma ligação da contabilidade.
A DWP está brava por causa de 32 mil dólares em aço especial que eles disseram nunca ter pedido. Eu não sei o que está acontecendo, mas é melhor você tomar jeito. Olha, o Harvey ligou para Atlanta sobre o seu projeto especial. E agora o Henderson está vindo para cá na sexta. Então é melhor você ter uma história muito boa se quiser manter o seu emprego. Entendeu? Eu entendi, entendi. Entendi. Máquina. Por que eu insisto em fazer isso? Como é que está a história do degolador? Já são 4 dias desde a última morte. Talvez a gente tenha outra vítima. Não tem corpo, mas tem um cara da companhia elétrica que sumiu. E as rotas dele são na zona vermelha. Foi durante o dia. O cara nunca atacou durante o dia. Não temos o corpo. Bom, até onde sabemos, ele pode ter passado a tarde em algum bar para encher a cara. Bom, aqui está o mapa com a rota do cara da companhia elétrica. Não diga que não te avisei. O que é isso? Uma surpresa. É sangue humano. Está morto. Bom, você também. Não, Harry. Eu sou uma morta-viva. Tem uma diferença. Bom, você disse sangue humano, então foi isso que eu trouxe. Poderia tentar. Não. Você tem ideia de quanto custou isso? Tem ideia? Então beba você. Bon appétit. Você é uma mal agradecida. É isso que você é. Você é uma egoísta e uma ingrata. Se você não quer, tá ótimo. Tá bom, você não vai ter mais nada. Eu estou morrendo, Harry. Não vai ser rápido. Não vai ser hoje nem amanhã. Mas vai ser logo. Bom, talvez eu possa alimentá-la. Não, Harry. Não vai dar certo. Além de caçar, normalmente eu tenho uns 5 ou 6 amantes. E eu termino sugando todos eles. Podemos... Vamos fazer isso dar certo. Se fosse verdade, então todo vampiro teria um amante e viveriam felizes para sempre. Só que para mim não tem final feliz, não. Porque eu vou acabar matando você. Parece que você se importa mesmo comigo. Harry, isso é só uma ilusão. É parte do glamour do mal. Eu não posso amar. Não desse jeito, não do jeito que você precisa. Olha, essa é uma situação contraditória. Se você fosse fria e maquiavélica, então... Então você diria que me amava e então você me mataria, mas o fato de não ter dito isso me diz que você se importa. Por favor, Harry, me deixa ir.
Eu prometo que você nunca mais vai me ver de novo. Eu juro. Não posso. Não pode? Ou você não quer? Harry, quem é o monstro aqui? Você diz que se importa comigo, mas eu vou morrer de fome. Sabe que isso está me torturando, mas você não faz nada sobre isso. Eu entendo. Você me capturou? Você ganhou, eu perdi? Mas se por acaso você acha que serei seu brinquedo sexual até eu morrer, então pode esquecer. Se você quer que eu cuide de você, então precisa cuidar de mim. Aí, Balbo. Aí, eu tô falando com você. Eu espero que aproveite o seu último dia, imbecil. O Henderson tá chegando amanhã de manhã e sou eu que vou buscar ele no aeroporto. Olha, Ravi, eu estou Escuta, por que você não vai lá na sua mesa e tira tudo de lá agora? Assim você economiza tempo e não precisa se preocupar com isso depois. Eu sinto muito, cara. Quer saber? Eu o quê? Vou. O que vai fazer? Posso... O que vai fazer comigo? Eu vou. Você pode o quê? Pode o quê? Pode começar a chorar? Ou vai querer engrossar? Pode reclamar com o gerente, hã? O que um retardado patético como você pode fazer como alguém como eu? Hã? O quê? Desculpe, eu não tô te ouvindo, Balbo. O quê? O quê? Ah, eu acho que você não tem o que responder, seu covardão. Você quer saber? Quer saber, Ravi? Isso. Você está certo. Você está certo. Talvez eu seja um covarde. Isso. Talvez eu seja. É mesmo. E por isso... Por isso, por mais que doa em mim, eu vou ter que pedir uma coisa. Eu estou com um problema. É um lance. É um lance sexual. Talvez você tenha notado ultimamente que eu tenho andado diferente, sabe? É. Na verdade, eu notei que você anda meio... Tem uma garota, a garota mais sexy e linda que eu já vi na vida. Ela está morando no meu porão. No porão? O nome dela é... É Tatiana. Ela é... É uma europeia, Ravi. Eu amo mulheres europeias. Elas são tão... estrangeiras. É. Deixa eu adivinhar. Ela não tem um visto e tá transando com você pra conseguir ficar aqui. Não, ela não tem um visto, mas... Ela tem todo o resto. Seios, bunda, pernas... Ela é muito bonita e sabe disso. E ela adora transar. É difícil satisfazê-la. Ela é uma garota bem sacana. Ela costumava ter 5, 6 amantes de uma só vez. Podemos dizer que ela é insaciável. Já entendi tudo. Ela não me deixa dormir. Não estou conseguindo dormir. Eu passo horas pensando nela. Você conhece o tipo? Adoro esse tipo. Não consigo mais satisfazê-la. Eu não tenho certeza se alguém conseguiria. Bom... Eu não acho que esse homem exista. E sei que ela quer tentar coisas novas. Não quero decepcioná-la. Para falar a verdade, outro dia ela disse, vê se consegue achar alguém gostoso. Ela disse isso? Alguém gostoso? Então eu pensei em você na hora, Ravi. Espero que não se importe. Você veio ao homem certo, cara. Sabe, eu não quero ficar contando vantagem, mas eu sou um tiranossauro Rex do sexo. Eu sei. Eu sei. É por isso que eu achei que talvez você pudesse dar um jeito nela. Talvez você possa dar a ela o que ela precisa para mantê-la satisfeita. Bom, Harry, se ela for metade do que você está me dizendo, eu vou dar para ela tudo que eu tenho. Até a última gota. Eu sei. Eu sei que vai, Ravi. Conto com isso.
Wojtek Wojulewski, 34 anos. Técnico de leitura da companhia elétrica. O cara que tinha sumido. Ele ainda está com a cabeça. É, mas sem uma gota de sangue no corpo. Impressões? Eu tirei umas amostras, já estão a caminho do laboratório. Dá uma olhada nisso. É o medidor que ele usou. E os dados dele? Tenho eles bem aqui. E está intacto. Podemos fazer o download da rota e descobrir qual foi a última parada dele. Podemos. Dá para sentir? O quê? Em algum lugar por aí, alguém deve estar começando a ficar descuidado. Balbo, sou eu, Harvey. Abre aí. E aí, gatinha? Fica na sua. Ah, filha da mãe. Balbo! Balbo! Como é que tá, papai? Trocou de roupa? Sempre deixo uma camisa limpa no armário, nunca se sabe. E a bolsa? Kit do amor. E aí, onde ela tá? Ela tá lá embaixo, eu não deixo que ela suba aqui. Não, vai rolar um... É melhor assim, confia em mim. Aí, confiança é comigo. Agora pega tudo que você precisa e vamos nessa. Eu quero me dar bem. Eu não preciso de nada. Beleza, você que sabe. E aí, tá animado, Harry? Tá prestes a me libertar no meu habitat natural. É... Sabe, às vezes você tem que esquentar primeiro. Vamos lá. O que, que você tá esperando? Vamos, abre essa porta. Vamos lá, cara. Desculpa, Harvey. Eu sei que cometi um erro, tá? Eu mudei de ideia. Mudou de ideia? É, eu não devia tê-lo trazido aqui, sabe? É que você é ruim pra mim. Eu não tava pensando direito, mas agora eu tive tempo de me acalmar e eu mudei de ideia. Não. Não vai mudar de ideia agora. Eu não posso. Me dá a chave. Vai embora. Me dá eu não posso. A chave. Não posso, Harvey. Eu você não está entendendo, tá? Não posso deixar você entrar aí. Talvez esteja certo. Harry, me desculpa. Me desculpa. Tudo bem. Harry. Desculpa aí, Balbo. É que você me deixou com vontade e agora eu quero. Olá? Tem alguém aí? Minha nossa! Ora, ora, ora. Olha só pra isso. Como vai você? Eu, amigo do Harry do trabalho? Na verdade, eu sou o cara do trabalho do ex-emprego do Harry. Tá vendo aquela chave ali? O Harry mantém lá fora do meu alcance. Ele faz isso pra me torturar. Você pode pegá-la? Aquele doente filho da mãe. Aquela chave bem ali? Deixa eu ver. Esta chave. O que vai fazer por essa chave? Você quer que eu coloque minha chave nesse buraco? E o que vai fazer para eu colocar minha chave no seu buraco? Bom, safadinha, safadinha, bem gostoso. Gostei disso. Ah, tá muito bom, é? Ai! É, o papai gosta assim. Ai, o que você tá fazendo? Me solta, me solta! Harry, Harry, me ajuda aqui! Ai, me solta, safadinha, me solta, sua faca, me solta! Harry! Me ajuda aqui, Harry! Socorro! Ai, socorro, Harry! Me ajuda aqui, me solta, sua faca!
Me solta! Me solta! Solta! Me puxa aí, Harry! Me puxa! Bom, nós temos um serrote, um pacote de serras sobressalentes, temos uma lata de lixo tamanho grande e é tudo isso? Eu tenho um cupom aqui. Tá bom. O que foi? Detesto esse cheiro de morte. Me desculpa, mas isso está me soando meio irônico. Você acha que eu gosto de quem eu sou? Ou então do que me tornei? Não acredita que eu brincava com bonecas e amava dançar? Ou não tinha o desejo de me apaixonar quando crescesse? Eu te amava, como amava as horas doces da calmaria das estrelas. E eu te amava, como amava o perfume das flores de jasmim da aurora. Te amava como amava o último sorriso do crepúsculo, que caía como o olhar que tínhamos no fim do dia. Eu te amava como amava o som de uma flauta sussurrante que chamava a alma por mim quando o mundo estava mudo. Foi minha perdição. Acho que vou vomitar. Deveria ter pensado nisso antes. É. Antes de trazer ele pra cá. Não, antes de me trazer pra cá. Lopper? Conseguimos a identificação nas digitais. Vai me contar? São de um cara chamado Harry Balbo. Sem histórico, mas o patrão dele pediu os antecedentes antes dele ser contratado. E as impressões estão nos arquivos. Filho da mãe. Me encontra na entrada do parque industrial em Overland. É lá que ele trabalha. Vamos pegar esse cara. Sabemos que ele estava com você ontem à noite. Olha... Talvez eu nem devesse estar fazendo isso, tá? Mas eu queria pelo menos avisar você. Droga, Harry. O que está acontecendo, cara? Olha, se você estiver aí, atenda, tá?
Harry, o que você está querendo fazer é suicídio. Eu já matei duas pessoas. Não foi você que matou. Claro que matei. Talvez o primeiro tenha sido um acidente. Mas o Harvey... O cara do meu trabalho, eu dei a ela. É como se eu tivesse matado. Talvez até pior. Porque eu tive escolha. Não precisa terminar desse jeito, Harry. Claro que precisa. Olha, eu vou desligar. Não, você não pode fazer isso, Harry. Não desliga! Você tem sido um bom amigo. Eu só... Só não queria desaparecer sem me despedir. E dizer que você... Estava certo. Não, Harry! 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 Tchau, meu amiguinho. Qual o problema? Não tem mais coelho? Não dá mais para fazer isso. Eu não vou deixar você me matar. Não você. Eu. Hoje eu sou o coelho. No primeiro dia em que eu a vi, eu deveria tê-la... Deveria tê-la matado. Mas eu não consegui fazer isso. Você era tão bonita. Fiquei vendo você dormindo, seus seios subindo e descendo. Eu olhei para a marreta e a estaca nas minhas mãos e eu me perguntei como alguém tão bonita pode ser tão má. Então você abriu seus olhos tão lindos e profundos e percebi que isso não foi por acaso. Eu te encontrei porque era para eu te salvar. Para te fazer lembrar quem você era e o que você era. Eu disse a mim mesmo, eu não posso mudá-la. Eu não posso separá-la do que ela se tornou e de quem a matou. Eles estavam errados porque eles não a viram. Mas eu vi. Não deveria fazer isso, Harry. Eu sou assim, é isso que eu sou. Bom, é exatamente isso. Você é um monstro. Não percebi no começo, mas agora eu sei. E você me fez um monstro também. Vamos terminar com isso. Quando a polícia chegar, eu estarei no chão. Não, Harry. Serei sua próxima vítima. E talvez sua última. E aí a minha loucura vai terminar. Não, Harry. Não quero fazer isso. Você é mais do que alimento para mim. Eu não quero te matar. Caras como eu... não conseguem garotas como você. Não. Eu não quero fazer isso. Eu não quero te matar. Mas que surpresa. Pronta para me alimentar? Agora? Estou faminto. Bom, é claro. Pode entrar. Seus desgraçados. Eu sei que vocês estão aí. Venham me pegar. Venham!
Tom, tem sangue no porão. Era lá que as mortes ocorriam. Eu já tô descendo. Mike, aqui. Acho que eu levava jeito pra matar. Com amor, Harry. Nossa.